skate, velho. Entendi. Vamos pegar o tesouro, saber o que que é. Fica, não? Pronto. Ainda bom, hein? Sacanagem. Pedra azul. Vamos fazer o vermelho aqui. Algas marinhas. Que isso? Zoado. Oh, que é isso? Não dá pra ver. Ah, é, vou ter que... Tesouro modesto. Modesto. Tá bom. Tadinho da foca. Tá, é...
here. Of course. No. Desejo frutos, peguei uns frutos. Tadinho. Bênçãos aqui então. Aumenta a level pelo menos 25%. Oi. Com o som de versus quebrar, né? Primeiro a durabilidade de todas as armas. Todas suas armaduras. 25%. Ok. Você vai estar com o PVP duas vezes. Ah, isso é roubado, né? Quebrando minhas armas. Por nível. Que coisa de verdade. Vou mostrar o que era. Acho que quebrou também. Confeccionar barcos. Interessante. Coisa.
aqui quando quebrar tem que... Nossa, minha espada. Agora quebrar vou ter que voltar já. Mas é bom saber que tem, né? Onde tem a caverna. Nossa, aqui não tem mapa. Tesouro prestigioso. Tem bastante coisa aqui, hein? Era isso? Era isso que eu vim? Tá bom, deixa eu ver. Ai. Parece... Parece-me que é por isso que eu vim. É esse mesmo. Foi por isso. SOS! Cascalinho! Uhum. Nossa, quer ver? Quer? Ainda peguei uma runa. Que é a runa aqui? Aumenta o dano causado por qualquer tipo de jarro acionado. Jarro acionado. Não, é daqui eu vou ter que voltar para o acampamento. Eu subo aqui. Não sei o que é isso aí, mas vamos pegar um pouco de vida. Que isso? Galho, babá, materiais. Que isso? Orbe dos Elfos. Colar. Tirar um bastão da bruxa. Ele ficou. Caramba, que legal. Orbe Esmeralda. Mapa do posto. Use item para revelar exatamente a posição de um posto avançado no mapa.
consumo imediato. Caraca. Precisa de um bruxo no mapa. Eu preciso ter um. Pode conceder um desses que foram forjados para recuperar. Isso aqui é legal. Só que consome chip dourado. Entendi. Almas. Criar. Não sei qual comprar. Acho que foi de 600, né? Está no mapa. Já sabia, né? Bruxo, bruxo é ele mesmo. Fala dele. Não tá aí, né? Por que a minha espada tá indo pro Panelel, né? É um T daqui a pouquinho já. Vamos lá no posto. Não quero capturar, não. Não, please, não. Não vem dar please, não. Ei. O cara fez o... e mostrou. Muita coisa, né? Cortador de pedra. É muita pedra. Preciso de rapa de peixe. Falta ferro trabalhado. Acho que consigo fazer ferro trabalhado, hein? Um de ouro. Ferro trabalhado. Poxa vida. Esse de ouro. Esse é um ouro. Coisa obsidiana, vai,
15, papá. É que precisa de ouro, né? Isso que é. Temos o barco. Porará, por... Porará, por... É, tá tudo. Acertar tudo. Foi tudo? Foi. Beleza, ótimo. Passando bastante, né? Dois vikings, na verdade. Tá ótimo, tem que ser dois vikings mesmo. Trabalho com os velhos deuses guerreiros até que são dados com qualquer arma, não consegue. Agora, armas conseguem quebrar materiais. Cursos sem uso de ferramentas. Tudo pode ser baixa. Interessantíssimo isso, hein? Antes do teu chegar nas suas vidas, você seja mais nervoso por favor. Igas. Com um braço tenso em mim. Vários alvos. E aí, ninguém conta as coisas, não, não, não. Não, mas muito bom, hein? Piscar de olhos. Um código por ter sido tomado de sempre difícil de ser uma chance de recuperação. Não. Não foca. Armadura persistente. Então. Ah, verdade. Não. Menos reduz bastante também. Eu já adquiri. Enfraquece de mim é muito bom. Coloquei efeitos de repulsão. Gostei. Saltar para trás. Ah, tá. Colete materiais. Isso aqui é interessante, cara. De mana. Cara, tudo é bom, né?
Ah, eu tenho que isso aqui. Tempo, aumento o dano da espada. Legal. Deixa eu ver pra cima.